the teacher. How are you? I hope. Fine. Espero que todo mundo esteja bem. Today we're going to listen the story about 1, 2, 3 little pigs and the bad wolf. Hoje a nossa história é os três porquinhos e o lobo mau. But we don't have a normal story. A gente tem uma história normal. Today we have a song. A gente tem uma música para a história de hoje. Então, no nosso próximo link tem The Three Little Pigs cantada. Ok? So, listen it and play attention. Bye, bye.